Fala aí, galera, beleza? Tudo tranquilo? Pessoal, a chama do mercado de motos clássicas de baixa cilindrada parece que está reacendendo aqui no Brasil, não é verdade? E recentemente foi apresentada por aqui a Royal Enfield Classic 350. Mas você sabia que existe uma chinesinha com nome de italiana que divide lá na gringa o mercado com a indiana com nome de inglesa? E é dela que a gente vai falar no vídeo de hoje, viu, galera? É a Benelli Imperiale 400. Bora pro papo de motocas? Meu nome é Alexandre Nuvens e você tá no canal do Casal da Estrada. Pessoal, em 2005, o grupo chinês Qianzheng, aquele lá mesmo que está desenvolvendo uma motoca de 500 cilindradas em conjunto com a Harley Davidson, adquiriu os direitos da centenária marca italiana Benelli. Galera, se você quiser saber mais sobre a história da Benelli e de outras joias que surgiram lá na Itália, a gente fez uma série de 10 episódios da história da motocicleta e a gente vai deixar o card aqui da playlist para você se deliciar com a história dessas máquinas que amamos, beleza? Esse eu a garanto! E atualmente, pessoal, lá no catálogo da Qianzheng Benelli, existe uma motoca muito interessante que, ao meu ver, seria uma beleza se ela fosse vendida por aqui, para acirrar a concorrência com a Royal Enfield da categoria de custom de baixa cilindrada. É a Benelli Imperiale 400. Trata-se de uma reinterpretação de um modelo histórico da linha Benelli Moto B, feita lá na década de 1950. Agora, pessoal, vocês me perguntem: Alexandre, onde é que você viu essa moto, cara? Tu foi para Itália? Não, fui não. Não tem bala na agulha para isso não, pessoal. Quem me contou sobre essa motoca foi um grande amigo que eu costumo chamar de Carcamano, que é o Massimo Barontini, que é o italiano mais cearense do Brasil. Tchau, Beira. Ele esteve passeando lá, visitando os seus familiares na Itália, e me falou dessa motoca. E eu me interessei em saber mais sobre ela e tô agora repassando o que eu descobri para vocês, beleza? Pessoal, essa pequena clássica ítalo-chinesa, ela é bem bonita e ela também tem um setup bem interessante, viu, galera? A moto, ela vem equipada com um motorzinho monocilíndrico SOHC de 374 cilindradas, injeção eletrônica e é refrigerada a ar. E esse motorzinho, ele gera uma potência máxima de 21 pocotozinhos a 5.500 RPM, com um pico de torque de 27 nanômetros a 4.500 RPM, beleza? Combinado com esse motor, a gente tem uma caixa de 5 velocidades e a transmissão final é feita por corrente, viu, galera? A motoca, ela ainda conta com freios ABS, suspensão dianteira telescópica de 41 milímetros de curso e duplo amortecedor na traseira com regulagem da pré-carga da mola, viu, galera? No design, galera, a motoca nos remete a uma viagem no tempo até a década de 1950. Pouquíssima tecnologia embarcada e cromados espalhados por toda a motoca. A iluminação, pessoal, é toda convencional, não tem nada de nada de LED. Um farol redondão bem típico da metade do século passado. O painel analógico redondo combina muito bem com a motoca. E o banco do piloto, galera, tem molas para completar o trabalho da suspensão traseira. Outro fator bacana são as proteções de borracha para os joelhos no tanque, que nem é na maior parte das versões da Classic 350. E esse tanque, galera, ele cabe 12 litros de gasosa nele, viu? O consumo dessa motoca em uso misto, galera,
de acordo com as informações lá da Qianjiang Benelli, é de aproximadamente 28 km por litro, o que dá uma autonomia bem interessante de mais de 300 km. É muito bom para uma moto desse porte. A motoca pesa 205 kg em ordem de marcha, tem 2,17 m de comprimento, 1,44 m de entre-eixos e o banco fica a apenas 78 cm do chão. É uma moto bem interessante para pessoas com estaturas um pouco mais baixas, né, galera? Eu vi aqui, pessoal, que o site português Moto Mais testou essa belezinha e concluiu que os pontos positivos da motoca são a relação de qualidade em função do preço, o estilo vistoso e chamativo e a agilidade na condução da motoca. Já como pontos negativos, galera, temos a suspensão traseira, que é um pouco desconfortável em trajetos mais longos, e algumas vibrações em velocidades mais elevadas, beleza? O preço da motoca em Portugal, galera, parte dos 4.490 euros, o que dá em torno de 23.400 reais em conversão direta. Para a gente ter uma base, galera, a Royal Enfield Classic 350 custa lá em solo lusitano a bagatela de 5.189 euros. Ou mais ou menos 27 mil reais em conversão direta. Então vamos aqui fazer as contas. Vamos lá, sobe número, desce número, subtrai, derivada, supletivo, supletivo. A Classic 350, galera, em Portugal, ela custa 699 euros a mais que a Benelli Imperial 400. Então, como aqui no Brasil, a Classic, ela parte de 18.490 sem o frete. Então a gente pode especular que se um dia essa motoca viesse para o Brasil, ela custaria algo em torno de 14.900, 15.500, né? Seria um preço bom de uma moto do porte da Benelli Imperial 400, porque é quase o preço de uma Pop 110i, né? Ia ser muito bom aqui para o nosso mercado essa motoca nesse preço, né, galera? Para quem não sabe, galera, a Benelli ela teve por aqui recentemente e produzia suas motocas lá na fábrica da Bramonte, na Zona Franca de Manaus. O problema é que a Benelli capou o gato daqui em 2015, após ter vendido só 178 unidades de suas motocas. Então, galera, dificilmente a gente vai ter essa belezinha por aqui. Uma pena, né? Seria uma motoca que ia agitar bem o mercado de customs de baixa cilindrada aqui na Bananolândia. E você? O que é que você achou dessa motoca? Gostaria de ter ela aqui no Brasil? O que é que você achou dos pontos positivos, dos equipamentos? Essa motoca faria sucesso por aqui? Bom, eu acho que faria. Eu acho que seria uma ótima opção para agitar esse mercado tão carente aqui do Brasil, não é verdade? Pois, galera, valeu, falou, tamo junto, muito obrigado por dar uma moralzinha pra gente e até o próximo vídeo do canal do Casal da Estrada.